Oi, Simmers! Sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso desafio da Ilha Deserta aqui do nosso canal do Demência Gamer. Se vocês perderam algum episódio desse desafio, vai aparecer para vocês um cardzinho aqui acima, é só vocês clicarem e assistir a playlist completa, tudo bem? Bom, amores, estamos aqui com a nossa Mirella preparando o café da manhã. Vocês viram no episódio anterior que a gente fez de tudo para ela já pedir em namoro o nosso Ban Lui. Mas foi um pouco difícil, eu acho que ela tava muito cansada, então eu trouxe ela pra cá pra poder dormir, né? E, gente, vejam só, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Vocês se lembram que ela tava tendo um relacionamento com o nosso Zanzum? Olha aqui, sumiu. Eu não sei por qual motivo. Dizem nas ruas que Mirella Megan foi vista desmaiada no chão. Sim, amores, ela desmaiou sim, porque ela tava com fome, tá? Nossa, aqui no The Sims 3 eles pegam uma má fama louca. E ela tá querendo visitar o dojo. Gente, hoje eu vou fazer de tudo pra ela conseguir logo já ter um relacionamento com o nosso Ban. Tanto é que eu vou... cadê? Deixa eu ver. Chamar para um encontro. Eu vou chamá-lo pra um encontro depois, tá? Pra gente já colocar assim a namorar. Pronto, aí coloca eles como namorados e tals, como noivos, né, podemos até já casar e tal, que vocês sabem que eles casam aqui, é, mas eles podem casar também, não, na verdade eles casam na ilha, né, gente, é, até ficar noivo, e aí depois a gente pode começar a fazer a caçada ao dinheiro, porque aqui tá complicado, ela quer ter 5 amigos, tá, posso tentar realizar essa vontade dela, deixa ela comer aqui, deixa eu ver como é que ela tá aqui, gente, ela quer usar o banheiro. O que que eu vi? Ah, tá, um encontro. Gente, onde que eu posso fazer esse encontro? Isso aqui diz que é... Ai, meu Deus. Aqui, olha. Ok, vamos encontrar ele ali. Vamos ver se ele vai querer. Eu esqueci até o nome, eu nem reparei o nome dali. Espero que tenha um banheirinho ali. Chamar para o encontro. Estou no trabalho agora e não sei quando vou terminar. Tá, já que você está no trabalho, amigo, você não sabe quando vai terminar nem nada. Então, vou pedir para a Mirella. Pedir não, vou transportar ela para cá e vamos conferir aventuras. Porque a gente já começa a ver se a gente consegue algum dinheirinho aqui. Porque tá difícil. Procurar por aventuras. Cadê o objetivo? Falar com Lin Wan. É isso? Lin Wan? Sobre a relíquia, vamos ver o local. Relíquia ancestral. Tá. Tá ok. É aqui mesmo onde estamos. Então aqui ele, ó. Reportar-se. Nossa, que horror. Ele não é uma mulher, né, gente? É uma mulher. Vamos aproveitar então que tá aqui. Vamos ver se a gente já consegue bastante dinheiro. Como eu disse a vocês, eu quero que ela leve bastante dinheiro pra casa. Porque assim a gente consegue construir lá uma casinha pra eles, né? E vocês me falaram pra sim, pra construir uma casinha pra cada um. Ai, meu Deus. Caçador de tesouro, objetivo. Entregue a relíquia antiga a Sin Wan para receber simoleons e moedas ancestrais. Deixa eu ver. Tá, ok. Eu já vi no mapa onde que é, tá? Então eu vou clicar aqui em visitar, vamos lá. Se bem que é melhor se a gente teletransportar, né? É aquele mesmo sistema. Opa, é aquele mesmo sistema que eu fiz com a nossa Kawane. Agora vou fazer com a Mirella. Vou teletransportar ela pra cá melhor. Isso. Cadê ela? Já chegou? E aí vamos. Oh, meu Deus do céu, cadê ela? E aqui. O que acontece aqui? Meu Deus! Tá, e agora, gente? Entrar nos salões de... Ai, aquele mesmo negocinho. De ficar pisando os pezinhos aqui, gente. Olhem só. Tá, vamos ver aqui. Vai pisar lá. Vamos ver se ela é esperta que nem a mamãe, né, gente? Pisou. Ai, meu Deus do céu. Aí já vai abrir aqui. Ai. Um portalzinho. Eu creio que é mais fácil, né? Vamos usar as escadas. Vamos ver.
Enquanto o amor de vida dela não deu pra gente noivar ainda, nem engravidar, vamos às aventuras, que é o que predomina aqui. Como a gente já fez uma, a gente já sabe mais ou menos como é que é. Deixa eu ver aqui. Vamos ler. Colocar pedra. E cadê essa pedra? A gente tem essa pedra aqui? Acho que ela deu pra gente, né? Ai, meu Deus do céu, morro de medo. O Sims pode morrer aqui, viu, gente? Passar pela porta. Vai lá. Ai, gente. Aqui, aqui, ó. Já começamos a coletar. Ah, ela é cagona. Ah, ela tá querendo usar o banheiro, gente. Ela é meio cagona, né, gente? Bom, vamos vir aqui, vamos puxar, puxar, que aí vai puxar duas vezes pra cá, né? Ai, que coisa. Puxa, puxa de novo. Ai, Mirella, ai, Mirella. Se bem que ela parece... Ai, já deu, já deu. Vamos passar pela porta. Oi, eu tô com medo, gente. Tá, eu vou levantar as paredes pra ficar mais fácil pra gente poder ver tudo que tem aqui, tá? Porque às vezes tem coisas aqui na parede e a gente não vê. Tá, então vamos até aqui. Opa, vamos puxar. Por enquanto, só tô abrindo as portas. Eu consegui um dinheirinho ali, mas foi muito pouco. Aí aqui temos que pisar, eu já vi. Temos que pisar ali. Oh, meu Deus. E aí, será que vai dar isso aqui? Vamos passar pela porta. Ai, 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 ai. Ixi! Danou-se. Ai, meu Deus do céu, gente. O que, que eu tenho que fazer aqui? Será que eu vou ter que empurrar esses negocinhos pra lá? Deixa eu ver. Empurrar. Ai, gente, vamos ver. Não, não vai pra lá não, doida. Aí, agora vem pra cá. Corre, corre. Vem cá, corre, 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 corre. Vaza daí, mulher, vaza daí, mulher. Eu tô com medo. Mirella, tá bom, Mirella. Mirella já deu, Mirella. Mirella já deu. Mirella! Filha do mamãe. Jumente. Já deu. Vamos limpar aquilo ali. Você é burra. Puxar. Não consigo limpar a pilha de entulhos por aqui. É melhor encontrar outro caminho. Não. Tá, vamos lá. Limpar. Ih, não fica cantando não, que a culpa foi minha de você conseguir. Vamos lá. Ai, ai, ai. Gente, como é bom essas aventuras. Vocês não têm noção. É muito legal. The Sims 3 é o jogo mais completo, assim, tipo, melhor do que o The Sims 4, assim, né? Tá, e aí, limpamos. Ok, vamos pisar. Abriu uma porta. Uau! E aqui, por que que não abriu ali? Ah, peraí. Isso aqui a gente pode inspecionar. Vamos inspecionar, ali primeiro. Pronto, gente. Aí abriu a porta aqui também. Vamos passar pela porta. A gente vai ver qual que é o melhor. Se aqui... Ai, aqui tem tesouros, hein? Bom, eu vou fazer o seguinte. Vamos começar por aqui primeiro. Puxar. Aí depois a gente vai pro lado de lá. Lógico, eu não sou besta. Abriu duas opções pra mim. Eu vou aonde der. Vamos puxar. Tá, e aí? Vamos abrir. Tem uns baús ali, uns baúzinhos.
Vai que tem a din-din pra nós. E aí? Ok, não tem mais nada aí, né? Não, já foi. Abri de novo? Não, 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 não. Não. Aí, o que, que vamos fazer? Ixi, Maria. Vamos vir até aqui. Vamos vir cá. E a gente vai empurrar pra longe, que no caso vai ficar lá na parede. Vai encostar lá na parede, né? Vamos ver. E vamos abrir também. Ai, gente. Ai, que já consegui umas coisinhas ali. Ouro, esses ouros são meus. Tá, aqui. Ver, deixa eu ver. Aqui só dá pra ver. Ah, não gostei. Aqui tem outra, vamos abrir. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pegar tudo, né? Já pegamos, ok. Agora sim, viu, amores? Essa é esperta demais. Agora vamos aqui de novo, passar pela porta. Ai, meu coração, que agonia! E aí? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra inspecionar aqui. E o que, que é isso aqui? Opa! Colocar pedra. É preciso ter a pedra. Ah, tá. Sim, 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 sim. Eu vou ter que encontrar a pedra aqui. Vamos aqui. Explorar. Ai, ai, ai. Ah, não posso fazer nada, amiga. Você vai ter que entrar aí dentro, mergulhar e inspecionar. É, fazer o quê? Faz partes. Já tá inspecionando lá. Há um túnel secreto no fundo do poço. O que Mirella deve fazer? Nadar pelo túnel, voltar para nadar. Uhul, já saiu do outro lado aqui, ó. Parabéns. Vamos abrir. Calma, abra lá e tome fôlego. E bora lá. Vamos continuar. Vai lá, Mirella, por favor. Tá. Né, filha? Não é? Aqui, essa é a chave. Ixi, e agora? Como é que eu faço? Vou ter que... ensopar, senão explorar. Vou ter que voltar pra cá, né, gente? Pra eu colocar essa chave aqui. É isso que eu entendi. Vamos lá. Passar pelo túnel. Passar, voltar à superfície. Passar. Calma, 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 calma. Nada acelerado. Agora vamos colocar a pedra de chave. Nossa, coitada. Ela tem que passar, né, filha? Não é? Ok. Vamos lá, passar pela porta. É a porta? Uhul, acho que consegui. Vixe, Maria. Acho que conseguimos. Abrir. Abrir. E ela acaba de concluir... Ai... Eu vou pegar tudo. Colocar pegar tudo. Mirella acaba de concluir o lendário local chamado Salão... Ah, tá ok. Aqui também, ó. Tem... Ah, não, peraí. Aqui não. Aqui, ó. Abrir. Bichinha toda ensopada. Eu tô escutando vozes. Pega tudo. Pelo amor de Deus, moça. Olha o que eu fiz pra poder pegar isso aqui, hein. Pegar tudo também. Tá, eu vou pisar aqui. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Se a gente já vai embora, como é que é? Gente, peraí. Eu gosto de assistir os dois novos pombinhos, disse um curioso. Depois de ver, surpreso, Samsung e Sunyoung Kim se olhando intensamente, olhos nos olhos, um dos dois não está fazendo muita coisa para impressionar. Boa sorte. Ah, tá. Ele já tá em outra. Por isso que ele não se preocupou com a gente.
E aí, Mirella? E aí a gente volta ao começo. Usar escadas? Vai lá. Ai, meu Deus. E vamos entregar relíquia. Vamos lá, amores. Vamos entregar a relíquia. E já tá ali outra, tá vendo, gente? Vocês pensam o quê? Que eles são burros, é? Que os nossos são idiotas? Não são, viu? Vamos lá, tá longe? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tá longe. Onde que ela vai entregar essas relíquias? Não, não está muito longe, não. Vamos lá. Não tá longe? Ela tá de bicicleta. Meu Deus. Ai, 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 ai. Aí, pronto. Ela vai entregar. A menina tinha chamado ela pra uma festinha, vocês viram? Bom, amores, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio do nosso desafio da Ilha Deserta, né? Eu vou mostrar pra vocês depois quanto que ela ficou aqui vendendo tudo isso, ó. Não é muita coisa, não, pelo que eu tô vendo. Eu tive que entregar aquela granona toda pra não ganhar nada. É uma tristeza. Mandar carta de. Não. E a gente se vê então, amor. No próximo episódio, a gente já vai lá encontrar daqui a pouco. Chamar para um encontro o nosso bom Lui. E ver o que que vai dar aqui entre os dois, tá ok? Um super beijo a todos vocês. A gente se vê no próximo vídeo do nosso canal Denise Gamer. Um beijão e tchau, tchau.